Bom dia, bom não. Vaca Cinderela pariu. Pariu no domingo e eu não estava aqui. Eu não fui a primeira vez. Meu pai viu ela parida, já trouxe ela para o curral. Não teve como gravar trazendo ela, né? Mas é uma vaquinha muito mansa. Pariu essa bezerrinha aqui que vai chamar Álvora. Álvora. E o apelido dela vai ser Arvinha. Então vocês vão escutar falar muito Arvinha por aí. Na cidade de vocês está enfumaçada também. Aqui em Goiás o trem tá feio, ó. Garganta tá até seca de tanto que tá fumaça. Vem aqui, ó. Arvinha. Tô achando que a Arvinha é filha do pavão. Porque a Cinderela ficou lá em cima junto com ele. E ela é muito branquinha, né, louradinha. Braba que só ela, você tá doido. Vamos tirar a leite dela aqui agora. Pra gente ver quantos litros de leite ela tá dando. Tchau, obrigado. Cinderela já quis comer o ciclo. Já é acostumada. Vem, Arvinha. Arvinha. Você só mama nessa, Arvinha? Vamos, Cinderela. Tem outro peito na Arvinha? Você é brabinha. Joanda pro mamá. Mamãe quer vir, ó. Marvinha. Uma marvinha. Você tem que largar de ser brava, Marvinha. Será que é do pavão? Eu acho que é a orelhinha pequenininha. Petitiquinha. Você é filho do pavão, né? Ó, 5 litros de leite na primeira ordenha.
Deixa eu pôr esse trem direito. Quietinha, Arvinha. Arvinha, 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 você já tá entendendo seu nome? Ô gatinha, você é muito aneloradinho, né, Cinderela? Mansinha, Cinderela, o frio, além do frio ainda tem fumaça pra tu quanto é banda, né, Arvinha? Cinderela, vaca mansinha, deu seus 5 litros na primeira ordenha, será que vai melhorar? Espero que sim, tá bonitona, ó. Pegou o selo de boa, dizendo ao vendedor que essa é a segunda cria dela. Parei uma bezerrinha Arvinha. Arvinha por quê? Alva. Alva branquinha, Arvinha. Ó, queria comecei junto com a mãe dela. Né, Arvinha? Oh, meu Deus, que trem mais bonitinho. Quer pular já. Quer descobrir o mundo. Agora vamos ali salvar a pobre da fofoqueira, coitada, que ela quase morreu. Quase que ela passou dessa pra pior, ou melhor. Vamos nós dois aqui agora, né, Cinderela? Dá coisa não, ó. Respeita a polícia. Uma perna. Sai mamada aí, lembra, aqui? Então fica aí. Logo você não me atrapalha. Né, Cinderela? Nós dois aqui, Cinderela. Acabamos e hoje ela deu 6 litros com a bezerrinha mamando. Cinderela, nós compramos ela na seca do ano passado. Aí ela veio no lote junto com a Estrelinha, com a Suíça, com a Princesa, com a Saracura. Veio ela com a bezerra já grande, quase desmamando. Demorou demais para parir, acho que ela pegou cria aqui, foi do pavão. Cinderela pariu. Tá boazinha de leite nessa secona, né? Vou rapar o leite tudo aqui para poder ela limpar logo. Mama, ela é exigente, viu? Vou passar ela para cá para ela prender. Oh, que foi, menino? Oh. Ninguém tá pegando essa fia, não, doido? Tchau, vem. Eu vou passar sua filha pra lá, pra ela aprender a mamar do lado certo. Tchau. Vamos aqui. Você é bonitinho, mas você é braba, rapaz. Que bizuda. Né?
Você é muito bonitinha. Tem que amassar você muito, porque você é muito nelourada. Você tá doida? Arvinha. Deus te abençoe. Deus te faça feliz. Você é muito mansinha, muito bonitinha, né? Não quer pular, não? Vamos sair pulando, tá frio, tá, filha? Cati, Arvinha. O que você tá olhando, reparando? Quando eu chamar você, você tem que vir, vem cá. Vem. Curiosinha. Você é bonitinha demais. A Arvinha deitou lá, não quer guerra com ninguém.